apertem os cintos. Espere aí. Temos um alvo. Enviando o drone. Ah, lá vamos nós. Já viram a gente. Aquele tenente está fugindo. Fogo, fogo, pode fogo. Deixar. Temos um vilão a menos. Fiz um chamado para os rebeldes por mais reforços. Entendido. Time de atiradores enviado à sua posição. Era pro alarme soar mesmo?
Granada! Granada! Puta que pariu! Relaxa, ainda tá tudo bem. Reúnam-se aqui. Sim. A caminho. Entendido. Eu piloto. Abrindo fogo. Merda, eles nos viram. Preparar. Fogo. Entendido. Eu estava querendo um desses. Helicóptero, se abaixem. Pegamos a porra do helicóptero. Tá tudo limpo aqui.
Subi. Ataca. O tenente dele está tentando fugir. Entendido. Mantenha os olhos na estrada. Você acertou um civil. Hola. Temos um sacode neles. Merda, esse é o inimigo! Cubra-se! Ah, merda, fomos avistados.
tropa da unidade a caminho. Vai explodir. Eu pedi um veículo pro Parque Casar. Oiê, trouxemos o helicóptero. Ei, cara, tenta fazer umas manobras legais aí, beleza? Vamos deixar um marcador para os rebeldes pegarem os suprimentos depois. Pedir para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Eu piloto.
mina de prata lá. O Santa Blanca tomou todas nessa região. Contratou a Barbetos Plata para cuidar da mineração para eles. Para um minerador? Qual a diferença entre eles? Qualquer chefe é uma merda quando se está a quase 2 quilômetros da superfície. Droga, olha isso. Uma mina de Barbetos Plata. Imagino que o Santa Blanca também seja dono dessa agora. Eles estão metidos em todas as indústrias bolivianas. A pergunta do milhão é, quem está comprando deles? Petróleo de cartéis e grupos terroristas, minérios, tudo entra no mercado de alguma forma. Pô, avistei uma casa grande pra caralho. Boas-vindas à casa da Miss. Deveríamos parar e dar um oi. Roman disse que está no Peru no momento, viagem de negócios. Mas um reconhecimento não faria mal. Madre, hay un putero de soldados gringos acá. ¡Mátenlo! Eles nos viram.